Olá, meu povo! Estou aqui de volta com um vídeo e dessa vez não é Mobile Legends, é Spotlight, um jogo de investigação. É um jogo que eu já joguei antes, mas só que não joguei todo, eu só joguei o primeiro capítulo que eu lembro. Só que tem muito tempo, então não faz diferença assim esse primeiro capítulo que provavelmente eu não vou lembrar de nada. Esse jogo, pelo que eu li na descrição lá no Play Store, a história do personagem é que ele se encontra num lugar estranho. Onde ele deve escapar e ele não lembra quem é. É só isso, não diz mais nada. É um jogo criado pela Javelin e a última atualização dele foi no dia 6 de abril de 2018. Então parece que o jogo já foi concluído e o lançamento dele foi em 2015. Então bora aqui para o jogo, que tem a linguagem PLFE. Oh, maravilha, tem português. Eu não lembrava disso. Então, vou apertar aqui iniciar. Já peguei um caderno aqui para poder anotar tudo. Esses são. Vixe, é muita coisa, eu não lembrava disso não. Na verdade, eu não terminei o primeiro capítulo. Se não me engano, foi essa primeira parte, despertar do primeiro capítulo. Que eu tinha jogado um pouquinho. Achei o jogo interessante, mas foi bem antes. Na verdade, esse é o tutorial, né? Toque no suporte do telefone para se aproximar. Toque no grampo para pegá-lo. Esse é um jogo point and click, viu? Abri a gaveta e aqui eu tenho uma faca. Ali em cima eu posso obter dicas, mas eu não vou. Tá, ninguém quer falar comigo. 9h30. Tá, acho que eu tenho que fugir daqui antes que aquele tempo acabe. Essa sala aqui. Eu preciso de uma senha de 9 dígitos. E é letras. Acho que já vi ele antes. Arquitetura interessante. Aqui tá trancado, então bora aqui pra sala da esquerda. Olhar ali nos balcões. Tá, peguei uma lanterna. Certo. Ali na janela não tem nada. Nesses balcões aqui. Opa, achei um pedaço de alguma coisa ali, hein? Fragmento. Na lixeira não tem nada. Tá, lixeira eu não vou mexer. A pista tá muito suja e toda entupida. Certo, então parece que eu preciso de um desentupidor. Aqui eu tenho bateria. Ok. Parece que ali sobe uma porcentagem do quanto que eu tô progredindo na série. Na série não, no, na sala, né? Tá, aqui eu preciso de uma senha de 4 dígitos e ali já tava com um 666 suspeito. Aqui na pia tem um fragmento. Nas cadeiras não tem nada. Parece que é só. Algum assassinato ali que tá dizendo no jornal. E bora pra sala aqui da direita. Tem uma caixa. Vou usar a faca. E ganhei uma maçaneta. Isso aí. Na cama não tenho nada. Na janela também não. Peguei um pedaço de pau. Cabo de machado. Opa, eu vi um 24 aqui, hein? Tá, e aqui eu faço o quê? Tá, não sei ainda. Deixa eu ver essa porta. Não consigo abrir, está faltando algo. A maçaneta. Isso. O vidro. Então os fragmentos é daqui mesmo. Vou dar uma olhada aqui na pia. O desentupidor já consegui ir lá pro. Peraí. Preciso de uma chave de fenda ou Phillips. Tá, o desentupidor já consegui pra pia. Eu vou voltar lá pra cozinha. Aí. Na lixeira não tem como eu pegar nada mesmo. Essa chave é pra cá. Pera aí, rapidão. Opa. Parecia ter algo ali desenhado na porta.
Claramente o autor queria dizer algo. Será que esse cara que estava apontando pra cá? Ah, é só clicar nos quadros aí que eu chego aqui. Essa parede aqui não tem nada. Uma parede lisa e branca. Tá. Peraí, deixa eu fazer um teste aqui. Tá, não consigo usar a lanterna na parede. Parece que eu já tenho todos os fragmentos. Tá trancado. E aquela porta ali, eu nem consigo mexer. Certo, eu vou voltar ali no espelho que acho que eu já tenho todos os fragmentos. Pronto. Preenchi aqui, deixa eu anotar a senha para poder colocar lá no código. No código não, na caixa. Que é a caixa de ferramenta, então provavelmente lá tem a chave que eu preciso para abrir esse duto de ventilação. Tá. É WE 6, cadê o 6? Tá aqui. 4. Ah, cadê o A? Tá aqui. Não. Pronto. Abri, peguei um fio. É, e era só. Opa. Aqui em cima destravei, peguei uma chave. Aqui não tem nenhuma porta. Ok. Ixi, só tem 4 minutos e meio. Aqui eu não tenho nada, né? Não tinha nada trancado aqui. Da porta ali. Ah, não, é desse armário. Ok. Tá, peguei. Parte do machado. Certo, esse machado aqui eu enfio onde? Será que é na parede aqui? Nossa, só deu regaço. Tá faltando algo. Ixi. É a lanterna. Deixa eu anotar aqui a senha. Pronto. Já anotei, agora eu vou. Não, não é aqui ainda. Ixi, essa senha eu uso onde? Tá precisando de senha onde? Ah, no cofre ali embaixo, lembrei. Aqui. Vixe, mas aí não explicou nada. Só me deu um 3. 6, já tava no 6. É. 3, 6, 6, 5. Preciso de um A, D, G e M. Onde é que eu vou conseguir isso? Eu não sei. É, realmente aqui complicou, hein? Vixe, eu só tenho 2 minutos. Aí que ferrou de vez. Eu não lembro nem onde usar esse fio aqui. Será que eu vou ter que usar a dica mesmo? Essa porta aqui, eu tô apertando pra entrar e não tá entrando. Tá, onde é que eu uso esse fio para desbloquear algo? Ah, tem esse lado aqui, eu que sou burro. Tá. Algumas anotações antigas. Ah, dá pra usar o fio aqui. Ok. E aqui eu faço o quê? Gente, essa parte do enigma aqui dos fios, eu conectei tudo na doida assim e funcionou, mas para explicar aqui agora que eu cheguei na edição, o negócio é o seguinte, tipo, ali tá 17 mais 2 dá 19, 19 mais 19 dá 38. Aí por isso que aquele primeiro encaixe ali funcionou colocando os 3 fios. O outro é 23 mais 13 que dá 36 mais 1, 37. Aí já conecta no outro. E o outro é 7 mais 11 que dá 18.
Mais 7 dá 25. Então, se o negócio tivesse em outra ordem, eu teria que ficar procurando, fazendo uma soma matemática até encontrar o resultado e desbloquear. Então, ali eu passei na sorte. Será ligar tudo ali? Tá, AMDG. AMDG A é igual a 3, 3, 5, 6, 6. Ok, acho que dá tempo. Cadê? 1 minuto e meio. 1, 5, 6, 6. Não, é 3, 5. Peguei um papel. Ok. KURROITVAS. Eita, bora voltar logo ali antes que tudo exploda aqui. 50 segundos. Ai, meu Deus. KU. Ai, meu Deus, tô passando. R. Ó, já tava no O, porque eu apertei. Ixi, eu vou morrer. I. Gente, que agonia. I, T. Ah, que raiva. Meu Deus, gente. Já passou os 50 segundos. V. AS. Pronto. Ó, faltou 3 segundos. Só aperta aqui. Então eu terminei o nível aqui. Eu acho que era o tutorial, mas só que já tava contando como a fase, né? O jogo é nesse estilo. Vai ter umas fases mais difíceis, mas parece que esse era o tutorial. Então já tava tipo uma coisa mais ligada à outra, outras vai te prender mais na fase. Eu acho que eu joguei a outra, essa Esperança. Não lembro assim direito se eu cheguei a jogar as de baixo, mas eu falo até onde eu lembro. Então, eu vou jogar essa Esperança aqui no próximo vídeo e é nóis. Tchau.